Olá! Eu sou o Felipe Neto, seja bem-vindo para mais um Reagindo a Lucas Neto. Tá limpando a janelinha! Em homenagem ao Lucas Neto, quem quiser a camiseta do Tá Limpando a Janelinha, é só clicar no link que tá no topo da descrição que você vai direto pra nossa loja e pode garantir a sua estampa. Lembre-se de postar uma foto no Instagram com a hashtag LojaFelipeNeto, que eu dou like em todas as fotos, algumas eu posto nos meus stories e você aparece aqui no final dos vídeos, tipo essas pessoas, ó. Hoje nós vamos reagir a um vídeo onde aparentemente o Lucas Neto vira um bebê. Um bebê. E eu tô ansioso pra tirar sarro da cara do meu irmão, que é a coisa que eu mais gosto de fazer, né? Reagindo ao Lucas Neto é maravilhoso pra tirar sarro da cara de Lucas Neto. Então vem comigo, presta bem atenção. Vai começar o Reagindo, mas você só vai poder assistir se você tiver inscrito no canal. Senão, não vai ter mais Reagindo a Lucas Neto aqui no canal. Então clica nesse inscrever-se. O link tá aqui embaixo. Se a gente conseguir chegar a 50 milhões de inscritos, nós seremos o primeiro canal de um youtuber fora da língua inglesa a ganhar o Play de Rubi. Só dois até hoje conseguiram. Vamos fazer o terceiro ser brasileiro? Clica nesse inscrever-se. Clica no like desse vídeo e vamos começar. Vambora! Valendo! Na tela! Foi! Ei, pessoal, pessoal! Vocês sabem que dia é hoje? Sei! 21 de junho! É o dia que eu tô gravando, não o dia que você tá vendo. Não! Hoje é o Dia Mundial da Trouxilagem! Ah, não! Só de ouvir essa palavra me dá um gatilho. Você me paga! Você me paga, Lucas Neto! Será que ele vai gostar da surpresa? Eu acho que não. É pra eu não apertar sem querer. Vai trocar! Vai trocar esse teclado, tá? Gatilho! Cadê o Lucas? Ai, a gente precisa fugir daqui. Salve-se quem puder! Exato. Calma, calma. O dia não vai ser tão ruim assim. Você não sabe porque você nunca teve que lidar com ele! Não, mentira, já sim. Mas você não teve que lidar com ele sendo eu! Ah, não. No último Dia Mundial da Trouxilagem, o Lucas colocou uma aranha de brinquedo na minha comida. E colocou uma almofada de pão pra eu sentar. E me acordou com essa corneta. É isso que vocês têm pra reclamar? Mas é isso que vocês têm pra reclamar? No dia que ele transformou o quarto de vocês numa praia? Vocês podem falar alguma coisa, rapá? Aí é o meu lugar de fala ser trouxelado pelo Lucas Neto. Ai, tá bom. Mas hoje eu tenho um plano pra gente troslar o Lucas antes dele troslar a gente. Gostei. Ih, eu tô sentindo cheiro de confusão, hein, Di? É o seguinte, a gente vai tratar o Lucas como se ele fosse um bebezinho o dia todo. Ué, mas isso já é o que vocês fazem em todos os vídeos? E vamos ver a reação dele. Ah, eu gostei disso. Eu vou trocar a fralda dele. Show! O que que é isso, meu Deus? É a fralda da criança ou é a fralda do Bruno? Pela... Gente! Pra que dá zoom? Tira esse caramelo daí, rapaz! Olha, eu não sei o que eu faço com meu irmão mais. Eu não sei o que fazer mais. Eu vou sumir! Eu vou dar a mamadeira. Ok, um vai trocar a fralda que tem um cocô que...
cocô satânico mole de Nutella. A outra vai dar uma mamadeira. Tem que ser compatível as trollagens. E eu vou dar banho nele. Alguém me salva? Alguém me ajuda, pelo amor de Deus. Me ajuda. Help. Eiji, o Lucas tá vindo. Vem, vem. O moleque tá segurando a fralda aberta. Tá tudo acontecendo e o moleque segurando o diabo da fralda com cocô. Por quê? Por quê? Vem, vem. Solta essa fralda, moleque. Ei, aventureiros. Vocês sabem que dia é hoje? O que aconteceu com a gola e com a manga da camisa do meu irmão? O Lucas, compra uma camiseta aí de uma malha um pouco melhor qualidade, cara. Tá esquisito isso aí, cara. É claro! Hoje é dia de trocar a fraldinha. Mas por que você quer trocar a fralda se a fralda suja tá na sua mão? Isso não tem o menor sentido! A fralda suja tá na criança, não tá na mão! Que pai bota uma fralda cagada na criança? E tomada dela. E depois disso, você vai tomar um banhozinho, Gugu Dadá. Bebejinho. Então, o Lucas não deve estar achando estranho, ele sempre é tratado assim. Bebejinho. O quê? É, meu irmão... É, se o meu irmão não ganhar um Oscar, eu acho que a gente tem que fazer uma manifestação nas ruas. Eu acho que a gente tem que começar a levantar a hashtag Oscar for Lucas Neto. Porque não dá pra continuar dessa forma, não. É muita performance pra pouco prêmio. O que que é isso? Ele tá numa banheira? Ah, é o banho! Graças a Deus, o banho é de roupa e é tudo na paz de Cristo. Obrigado, Senhor! Ele vai tomar um banho, aproveita pra fazer o merchan dos produtos Lucas Neto, também tem um dinossauro e a moça fazendo ali, dando um banho nele de balde, que aparentemente não tem orçamento pra ter um chuveiro. Jesus. Hora do banho. Mas quem toma banho de boné? Quem toma banho de roupa dessa forma, jogando água na pessoa cheia de roupa? Gente, que absurdo, mas nem a VTube toma banho assim. Esfregão na camisa! Toma, Lucas. Brinca com seu dinossauro. O que, que é isso? A criança ou o Cebolinha? Por que, que a criança não sabe falar R? Meu Deus, ele tá pistola! Eu tinha que estar tomando banho no chuveiro. Lucas, não olha pra câmera, Lucas. Pelo amor de Deus. A aula de interpretação básica da Malhação, Lucas. Eu tinha que... Não olha pra câmera! Tá tomando banho no chuveiro. Mas na banheira é mais divertido. Alguém... alguém tira essa cebolinha dali. Pelo amor de Deus, para com essa cebolice. Você não acha, neném? Tá, Lucas, eu tenho só uma pergunta. Por quê? Não é só tu levantar e sair? Por que você tá deixando? Eu não entendi. Que isso, gente? Meu Deus do céu! Vai passar esse... Eu não quero tomar banho! Flashback da minha infância, o Lucas falando que não quer tomar banho. Cara, lembrei muito da minha vida. Era sempre isso, todo dia. Ai, mas todo bebechinho tem que tomar banho pra ficar limpinho, neném. Eu não sou bebezinho! Eu já tenho 15 anos, Jesse! What? Ah, tá autorizado dividir a idade por dois agora? Ah, gostei. Gente, a partir de agora, eu tenho 16 anos e meio. O Lucas Neto tem 15 e eu tenho 16 e meio. Ué, tá aprovado de... O Lucas vai fazer 30. Ele tá metendo que tem 15? Eu vou meter também, mano. É fácil assim? Ai, Gugu Dadá, o meu bebezinho tá queixando. Ai, que fofo. Tá me irritando mais do que devia. Essa moça tá me irritando mais do que devia. Sim. Deixa água. Ai, chega, quer saber de uma coisa? Fui. Tô empalado. Boa, moleque. Boa, garotão!
Atenção, aventureiro amarelo, agora é com você. Tá, eu só tenho uma pergunta pra essa cena toda do banho. O que que essa mamadeira tava fazendo em quadro? Onde ela ia ser usada no banho? Era só essa minha dúvida. Mas tudo bem, vamos em frente. Vamos lá. Que isso, meu Deus? O que que tá acontecendo aqui? Peraí, não, peraí. O que que tá acontecendo aqui? Eu vou ter que chamar meu irmão pra conversa. Não, a gente vai ter que... O que que tá... Ele botou uma fralda geriátrica, que são uma fralda de geriátrica, não é de bebê, por cima da roupa, botando talco em cima da camisa! Eu não acredito que eu tô tendo que passar por isso. Nem eu! Por que que você tá deixando? Que humilhação! Sempre depois do banho, o bebê Gil tem que passar talco. Gugu Dada. Mas eu não sou nenhum bebê! Essa foto. Eu não sabia o quanto eu precisava dessa imagem até eu ver essa imagem. Minha vontade é usar essa foto de perfil de agora em diante em tudo meu. Que fofinho! Por que você ainda tá segurando o talco, querido? Alguém explica pro rapaz que ele não precisa usar todos os produtos e ficar exibindo assim? Antes foi com a fralda cagada, que ele ficou... Ah, vamos translar! Agora é com o talco. Ah, que fofinho! O bebezinho mimiu. Gente do céu. Eca! Chupeta é coisa de bebê! Então, é pra você. Meu Cristo Redentor. Mas eu não sou bebê! Ele tem 15 anos! Aventureira Amarela, agora é com você. Que? Você tá usando um acendedor de fogão pra falar como walkie-talkie? Eu tô perdido. Tia. Tirou a fralda e foi pra floresta. Tem um macaco... Que estranho. Macaco de plástico na floresta. Todo mundo tá me tratando como bebê. E por que que você tá deixando? Oi, Lucas. Oi, Vitória. Não vai me tratar como bebê, né? Não. Eu só vim dizer que tá na hora do seu lanche. Oba, oba, oba! Eu tô faminto! O que que tem pra gente lanchar? Pizza, hambúrguer, chocolate... Lá vem. Não, na verdade, só tem mamadeira. Lucas, se você mamar, eu te deserdo. O quê? Aproveita que o leite tá morninho. Entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas, por favor. Isso deixou uma ferida. Sara. Eu vou te deserdar, Lucas. Lucas, eu vou te deserdar, Lucas. Lucas, eu vou te deserdar. A partir de agora, o nome dele é só Lucas Ferreira. Ele não é mais Lucas Neto, ele está cortado da minha família. Esse foi o garoto que quando, em 2010, eu comecei a gravar vídeo, ele falou pra mim, para de gravar esses troços aí que vai envergonhar a família. Em 2010! Olha aí! 11 anos depois, essa cena. O mundo não gira, ele capota. Olha a terra plana capotando aí. Peraí. Isso é gostoso mesmo? Não! Agora eu entendi por que os bebês amam esse tipo de comida. Gugu Dada. Eu tava só provando pra ver se tava morninho. Um, dois, três e... Feliz Dia Mundial da Troslagem! Tudo isso foi uma troslagem, então?
Não, Lucas. Foram pessoas fazendo coisas normais com você. Sim, a gente resolveu tratar você como um bebezinho pra comemorar o Dia Mundial da Translagem. Mas hoje não é o Dia Mundial da Translagem! What? No! Plot twist! Handmaid's Tale. Vocês estão achando que fazem série boa? Quero ver ter uma reviravolta que nem essa. O Dia Mundial da Translagem é amanhã! Hoje não é dia 10? Não, hoje é dia 9! Ops! Deu ruim, pessoal! Mas hoje é o Dia Mundial de outra coisa. De quê? Hoje é o Dia Mundial de fazer sopa de aventureiros. Com leite? O que você tá socando? Para de socar o leite! Corre! Volta aqui! Acabou aí, graças a Deus. Eu quero deixar muito claro que a partir de hoje eu não tenho mais irmão. Eu falei que se ele mamasse a mamadeira, eu ia deserdá-lo. Ele está oficialmente deserdado. Então abriu aí uma vaga pra irmão. Quem quiser, inscreva-se aqui embaixo. Se você clicar em inscrever-se aqui no canal, você já tá automaticamente dentro aí da possibilidade de ser escolhido como meu novo irmão. É só clicar em inscrever-se aqui embaixo. E deixa seu like nesse vídeo também. E eu vou ter uma conversa séria com o Lucas Neto. Ele tá precisando. Acho que isso é falta de presença de família do irmão mais velho dando esporro. Eu acho. Eu vou ter uma conversa. Deixa comigo. Então valeu, gente, ó. Tá limpando a janelinha? Quem quiser a camiseta, link no topo da descrição. E agora fiquem com fotos de pessoas que já garantiram peças dessa nova coleção e postaram no Instagram com a hashtag Loja Felipe Neto. Valeu, beijo. Tchau.